Olá, meus irmãos, minhas irmãs, bom dia. Mário, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, agora 6 horas da manhã. Do livro dos Mestres Ascensos, Eu Sou, mensagem de número 138. Eu sou o que o Criador é. Logo, eu sou a esperança em todo ser e de todo ser. Todo homem deve desejar, esperar e abandonar a carga tranquilamente na divina presença do Eu Sou. Mas a esperança e o entregar-se não significa abandonar-se à preguiça e ao ócio, senão que se deve trabalhar com aquela certeza alegre da realização de seu ideal. Muita paz.